Olá pessoal, tudo bem? O canal Professor Show está novamente aqui com vocês para mostrar hoje um vídeo de uma questão, a resolução de uma questão de mecânica, uma questão que caiu no vestibular do Enem 2009, um vestibular que teve inclusive sua edição anulada, né? Então a questão que trata do super-homem, será que o super-homem fisicamente ele tem o seu voo correto? Como é que é feito aquilo ali? Então essa questão analisa que grandezas físicas estão envolvidas no salto que o super-homem possa dar para atingir uma certa altura. Que grandezas? Vamos ver isso no nosso vídeo e muito mais, resolvendo essa questão que trata de movimentos verticais no vácuo, ok? Então fique de olho, deixe seu like, ative o sininho e continue assistindo nossos vídeos, ok? Vamos lá para mais uma resolução. Solta a vinheta aí, Marciano! Então, responder aqui uma questão que caiu no vestibular do Enem, né? Uma questão aí de mecânica, que trata da situação de movimento do super-homem, né? Questão que está no nosso livro é a questão, o teste 82. Teste 82. Então, a questão diz o seguinte: o super-homem e as leis do movimento. Uma das razões para pensar sobre a física dos super-heróis é, acima de tudo, uma forma divertida de explorar muitos fenômenos físicos interessantes, desde fenômenos corriqueiros até eventos considerados fantásticos. A figura seguinte mostra o super-homem, observe aí a figura, mostra o super-homem lançando-se no espaço para chegar ao topo de um prédio de altura H, certo? Seria possível admitir que, com seus poderosos, seus superpoderes, ele estaria voando com a propulsão própria, mas considere que ele tenha dado um forte salto. Neste caso, sua velocidade final no ponto mais alto do salto deve ser zero. Caso contrário, ele continuaria subindo. Sendo G a aceleração da gravidade, a relação entre a velocidade inicial do super-homem e a altura atingida é dada por V ao quadrado igual a 2gh, certo? Então vamos continuar aqui. Então ele diz aqui, a altura que o super-homem alcança em seu salto depende do quadrado da sua velocidade inicial, porque na letra A, a altura do seu pulo é proporcional à sua velocidade média multiplicada pelo tempo que ele permanece no ar ao quadrado. Será que é isso? Letra B. O tempo que ele permanece no ar é diretamente proporcional à aceleração da gravidade, e essa é diretamente proporcional à velocidade. Será isso? Vamos analisar. Letra C. O tempo que ele permanece no ar é inversamente proporcional à aceleração da gravidade, e essa é inversamente proporcional à velocidade média. Será essa a resposta? Vamos analisar. A aceleração do movimento deve ser elevada ao quadrado, pois existem duas acelerações envolvidas, a aceleração da gravidade e a aceleração do salto. Será que é isso? Vamos analisar também. E na letra E, diz que a altura do seu pulo é proporcional à sua velocidade média multiplicada pelo tempo que ele permanece no ar. E esse tempo também depende da sua velocidade inicial. Será isso? Vamos analisar, ok? Então vamos lá fazer as análises. Então pessoal, vamos responder esta questão do super-homem, né? Uma questão que caiu no Enem, tá certo? A questão que é, na realidade, está em nosso livro, é o teste de número 82. O teste 82, ok? Pois bem, para responder essa questão, vamos lembrar aqui a situação, né? Digamos, nós temos aqui um edifício, vamos considerar aqui um edifício, o solo, tá ok? E o super-homem, ele vai subir, né? O super-homem está aqui com sua capa, ele vai subir.
E para subir e chegar até aquele ponto, a questão está supondo que ele vai subir. Ele dá um impulso, a sua velocidade inicial é V, certo? E lá em cima, a velocidade final dele, vamos chamá-la de V1, é zero, certo? Aí vamos orientar para cima, orientar a nossa trajetória positiva para cima. Aqui é a origem, o marco zero. E vamos dizer que na altura máxima, a questão diz que ele chega lá a atingir uma altura H maiúsculo. Ok? Pois bem, pegando esses dados aí dessa questão, nós podemos usar as seguintes equações. Primeiro, usar a Torricelli, dizer que a velocidade final dele ao quadrado vai ser igual à velocidade inicial ao quadrado, né, mais duas vezes a aceleração vezes o deslocamento, certo? Usando Torricelli. A velocidade final dele é zero. A velocidade inicial, a questão chama de V. Aí nós vamos ter mais duas vezes a gravidade, veja só, a aceleração da gravidade é para baixo, né? Ele está sujeito à aceleração da gravidade, então nós vamos ter o valor, ó, menos g, a gravidade, e o deslocamento é h, tá certo? Com isso aqui está ao quadrado, né? A velocidade inicial ao quadrado. Com isso, podemos passar para a esquerda esta velocidade, vai ficar negativo e aqui também é negativo, de modo que nós vamos ter essa relação que ele deu lá no texto da questão, que a velocidade ao quadrado será igual a 2 vezes g vezes h. Certo? Isso aqui foi dado lá na questão. Só que esse aqui não é ainda a equação que nós vamos usar para a nossa resposta. Ok? Vamos então pegar uma outra. Lembre-se que no movimento, no lançamento vertical, que é esse caso aqui, o super-homem pulou, né? Ele impulsionou, tem uma velocidade inicial, nós podemos usar outra equação. Podemos usar também a equação da velocidade, que vai ser V final, que é V1, igual a V0, que é V, menos a gravidade vezes o tempo, né? Menos a gravidade vezes o tempo. Daqui nós vamos ter o quê? Que a velocidade final é zero, né? Igual a V final menos G vezes T, ok? Daqui nós tiramos que a velocidade inicial dele é igual a GT. Outra relação que nós descobrimos, a velocidade inicial é GT, certo? Uma outra que nós podemos tirar também, aqui a relação da velocidade média, ó. Perceba, se eu for calcular a velocidade média, como isso aqui é um exemplo de move, estão lembrados? É um movimento uniformemente variado, é move, né? Ele pulou, ele saltou verticalmente. Então, a velocidade média no move, como é que ela é calculada? Ela é calculada pela média aritmética das velocidades, ou seja, é a velocidade V0 somada, adicionada à velocidade final, V0 mais V1 dividido por 2. Sempre no move, a velocidade média pode ser calculada assim. E também a velocidade média é igual à variação do espaço, né? Variação do espaço no intervalo de tempo. Também é isso aqui, serve para qualquer movimento e essa aqui serve só para o move, certo? Sabendo disso, nós sabemos que essa velocidade final aqui é zero, olha só. Aí vamos ter que a velocidade média, ela, na realidade, a velocidade média, ela é quem? Ela é v sobre 2, que vai ser igual à altura. O delta t, se o instante inicial é zero, o instante final é t. Então, vai ser somente t, tá certo? Daqui eu posso dizer que a altura que o super-homem subiu será igual à velocidade média vezes o tempo. Velocidade média vezes o tempo. Ou então, posso dizer também que a altura será a velocidade dele inicial vezes o tempo sobre 2, mas esta aqui vai nos ajudar muito à resolução da questão. Então vamos guardar esse valor aqui, certo? Pois vamos lá analisar. Veja só, sabendo dessas três equações aqui, ele diz o seguinte:
Na letra A, ele nos diz que a altura do seu pulo é proporcional à sua velocidade média multiplicada pelo tempo que ele permanece no ar ao quadrado. Veja só, ele diz que a altura é proporcional à velocidade média vezes o tempo ao quadrado. Não, isto é mentira, não é verdade. Está aqui, nós vemos que a altura é a velocidade média vezes o tempo, ele não está ao quadrado. Então, a letra A é falsa. Letra B. Na letra B ele fala, o tempo que ele permanece no ar é diretamente proporcional à aceleração da gravidade e esta é diretamente proporcional à velocidade. Veja só, ele diz que o tempo é diretamente proporcional à gravidade. Não, ó. Essa equação aqui nos diz que a letra B está errada, porque o tempo e a gravidade eles são inversamente proporcionais. Então, a letra B é falsa. Vamos ver a letra C. Na letra C ele diz, o tempo que ele permanece no ar é inversamente proporcional à aceleração da gravidade e esta é inversamente proporcional à velocidade média. Então veja só, ele diz agora o contrário, ele fala que o tempo é inversamente proporcional à gravidade, verdade, mas diz que a gravidade é inversamente proporcional à velocidade e não é. Ela é diretamente proporcional à velocidade do móvel, né? É diretamente proporcional. Então, este também é um item falso. Letra D diz o seguinte. A aceleração do movimento deve ser elevada ao quadrado, pois existem duas acelerações envolvidas, a da gravidade e a aceleração do salto. Não, é uma outra afirmativa errada, porque veja que a aceleração que existe é só da gravidade, não tem duas acelerações. Se o super-homem pulou, ele simplesmente pulou e se movimentou ali. Então, ele não tem duas acelerações. Ele pulou e está sujeito à ação da gravidade. Por isso, o item D também é falso. Vamos ver a letra E, que é a que sobrou, né? Deve ser a verdadeira. Na letra E, ele diz, a altura do pulo é proporcional à sua velocidade média. Olha só, verdade aqui, ó. A altura do pulo é proporcional à sua velocidade média multiplicada pelo tempo que ele permanece no ar. Verdade, ó. Está aqui também, essa é a afirmação. E esse tempo depende da sua velocidade inicial. Ele diz que o tempo depende da velocidade inicial. Veja que o tempo pode ser realmente aqui calculado em função da velocidade inicial. Depende também. Então, para dizer que a letra é verdadeira, né? Verdadeira, essa aqui é a correta, porque ele fala que a altura depende da velocidade média e do tempo e que o tempo depende da velocidade inicial. Então, nós vemos isso nessas duas equações, ok? Então, aí está respondida a questão, que é o teste 82 do nosso livro Os Fundamentos da Física, ok, pessoal? Então, um forte abraço, deixe o seu like, espero que tenha gostado aí de mais uma resolução do canal Professor Uchoa, o show de física. Até logo mais.